Fala aí, moçada do YouTube, estou com mais um vídeo pro canal ensinando vocês a como tá baixando e instalando o jogo O Incrível Hulk, pessoal. Que jogo super foda, pessoal. E vou rodar no seu PC sem problema, pessoal. Eu vou estar dando uma dica aqui para o jogo rodar sem problema nenhum no seu PC. Esse jogo é super leve, roda em qualquer PC também, pessoal. É, pra instalar esse jogo é super simples, pessoal. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo pra você baixar esse jogo, então. O jogo vai estar pesando 272 MB. Jogo super leve e eu vou deixar o link na descrição pra você baixar. É... espero que você goste desse jogo. Se você já gostou desse vídeo, pessoal, deixa o like já no começo do vídeo. Se inscreve se você não é inscrito pra ajudar o canal. E vamos lá pro tutorial, pessoal. Primeira coisa que vocês vão fazer é baixar, é obrigatório. Depois terminar de baixar, vai criar este setup aqui e vocês vão executar ele. Dá dois cliques. Aqui, pessoal, vocês vão clicar aqui, ó, pessoal, accept. Aqui é bem simples, pessoal. Ó, no meu caso, eu instalei em games instalado o jogo, pessoal. Mas para vocês, pessoal, eu recomendo que você salve na sua área de trabalho. Peça um browser aqui, ó, pessoal. Salve a pasta de game na área de trabalho. Porque esse talvez pode dar algum tipo de erro. Mas eu recomendo que você salve na área de trabalho. No meu caso, eu não vim aqui, ó. Lucas Santos. No meu caso, não vou seu nome. É para você em área de trabalho. Ou então, se o seu funcionar, você pode botar em arquivo de programa se você quiser. Eu recomendo que você bota na área de trabalho, pessoal. Mas se funcionar na área de trabalho, você recorta a pasta e bota em arquivo de programa 186. Aqui, ó, no meu caso, eu boto x86 digamos instalado no meu computador. Windows C, programa 186, games instalado. Aí depois você dá um ok. Aí depois você vai apertar install, pessoal. Então, se você apertar instalar, vai instalar seu jogo normalmente. Eu vou cancelar porque eu já tenho aqui, pessoal. Pronto. Aí depois que você instalar, pessoal, o jogo já está instalado normalmente. Aí para criar este ícone, ou você sabe onde está, pessoal, a pasta do jogo, vocês vão ver aqui no meu computador. Vem no Windows C, arquivo de programa 156, game instalado, no meu caso tem game instalado, porque todo mundo sabe que tem uma pasta para esse jogo. Aí eu vou botar o nome, Incredible Hulk, aí 2008, o game, você abre mesmo. E aqui vai ter todos os arquivos do jogo, pessoal. Você pode estar enviando esse curso aqui para de trabalho. E aqui é o atalho do jogo. Se não tirar nada de trabalho, você pode enviar. Mas antes de abrir o jogo, você vem em setup head. Dá o botão direito nele aqui, pessoal. E até puxa ele como administrador. E dá um sim. Aí depois aperta install. Aí depois pronto, aperta close. E viu o atalho do jogo para de trabalho. Pronto, esse criou na área de trabalho, tudo bem, mas se não criou, eu tô ensinando tudo. Aí depois, vocês vão vir com o botão direito no meu do jogo, propriedade. Vem a... cadê o nome do jogo? Deixa seu nome Hulk mesmo. Pronto, aí depois você vem compatibilidade. Marque esse campo aqui, modo de compatibilidade. Pessoal, olha. Se aparecer algum tipo de erro quando você abrir o jogo, você pode estar testando o Windows XP Server Pack 2, ou então, se você botou o Pack 2 e não funcionou, teste o Pack 3. Com certeza vai funcionar. No meu caso, eu vou deixar no jeito que estava, ainda vista, mas funcionou sem nenhum problema. Aí depois, vem executar esse programa como administrador, e aperta aqui, altera esse configurador para todos os usuários. Marca esse programa, é esse aí, a caixinha. Ele vai ter esse programa como indicador. Clique, ok, aplicar e ok. E pode estar abrindo o jogo, porque ele está funcionando sem nenhum tipo de erro no PC, super leve. E agradeço por ter assistido o vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito e deixa o like. Valeu, até a próxima. Fui, tchau, galera.